Merda. Melhor ir atrás do Duque. Como foi? Descobriu alguma coisa? Achei isso. Agora me fala como reverter essa situação. Relaxe. Você terá que usar a chave e juntar todos os frascos da sua pequena Rose. E o resto dos frascos? São 4 no total. Você tem 1 e os outros lordes estão com o resto. Lordes? A mãe Miranda é a líder fria e calculista do vilarejo. Se quer mesmo salvar sua filha, primeiro terá que juntar os 4 frascos. Vou lhe fazer um favorzinho. Marquei o paradeiro dos lordes no seu mapa. Ainda há alguns tesouros pelo vilarejo. Creio que cada um se revelará muito útil a você. Por que está me ajudando? Ora, é parte do nosso atendimento de primeira categoria. Por favor, volte sempre.